convite para julgar, representando a ele, esse capricho. Senhoras e senhores, a sua presença, Amanda Meia! E o cantário freio, ela representa a equipe de Nova União, aqui no Direto do Rio de Janeiro. Thank you.
Rafael, tem um papel de bala ali no corner vermelho. Tira ele de lá, por favor. Thank you.
Nada!